Quem tem a viola pra se acompanhar, se acompanhar, não vive sozinho, nem pode ter, nem pode ter, tem som de nenhum, uma corda de metal, tem um mar no acorde final. Oi, pessoal de Natal, aqui é o Boca Livre, nós vamos estar no Teatro Riachuelo no dia 9 de julho. Contamos com vocês. Tchau.